Galera, esse vídeo que vocês acabaram de assistir faz parte do programa Fuligem no Ar, exibido pelo canal 20. Então anota aí, ó, todo domingo a 1h30 da tarde. E se você não é de Ribeirão, ah, não fica triste não. Dá pra acompanhar a programação ao vivo pelo www.canal20.com.br. E se você gostou do vídeo, então se inscreve no nosso canal, clicando aqui em cima, ó. Falou, rapaziada! Valeu! Ah, deixa eu dar uma arrumadinha aqui.